Estamos aqui mesmo ao pé da Moaçor, ainda mais para lá ainda existe mais carroças, gado que vão desfilar aqui. Vai ser muito gira, muito bonita essas nossas tradições. Estamos aqui na zona de São Pedro e vamos filmar por aqui a começar o cortejo que vai sair daqui deste local. Vou mexer nesse cavalo. Muito bonito, vindo das capelas. Estamos aqui atrás da cadeia. Exatamente. Que vem amanhã. Não fica em casa. Je t'en prie pas, je suis pas de temps. Je t'en prie. Thank you.
Mas o Miguel Damião é aquele rapaz. Olha aí, olha aí, sorriso, está a ser de moda, sorriso. São recordações que eu deixo para vocês, muitas. Traz um amigo da ONU. Está aqui magnífico, sim senhor. Aqui, feito pelo meu amigo Durval, trabalhador da Câmara Municipal de Ponta Delgada, um grande artista. Thank you.
estamos aqui ao pé da terceira travessa da Canhete, ao pé do Hotel Azul e Casino. É verdade. É verdade. E como combinado do anúncio da Câmara Municipal de Ponta Delgada, o desfile do cortejo das grandiosas festas do Divino Espírito Santo aqui em São Miguel já deu saída agora neste momento. Já se encontra a desfilar. Muito bonito vai ser esse cortejo. Oh.
até que pressionar até meio e depois entrar a dar o gol. Ainda tenho muita paciência. Thank you.
aquests embruns, la talla no faria tinyosa. Tu marcas pombalidão, né?